Here we go. Feel better now. Feel better now. Here we go. Here we go. It's better now. Feel better now. Do you remember when we fell under? Do you expect me to reason with thunder? I still remember. Seemed forever was just a moment. Hurry up, hurry up. There's no more waiting. We're still worth saving. Feel the light shining in the dark of night. Remember what we fought at. I know it's a long shot, but we're bringing it all back. Bringing it all back. Here we go. Here I go, it's better now, feel better now. Hurry up, hurry up, there's no more waiting. We're still worth saving. Feel the light shining in the dark at night. Remember what we forgot, I know it's a long shot, but we're bringing it all back. Eu chamo de trabalho em equipe. Você pode ver que eu só cantei aqui, o resto foi todo da máquina. Eu vou te falar que essa máquina é o máximo e eles arrebentam sempre. Nossa, difícil. Aqui o Júnior, vem aqui, Júnior. Pode pisar um pouco no meu vestido. Esse daqui foi o responsável por me transformar assim, só na maquiagem de J-Lo. Olha que incrível, ficou máximo. Palmas pro Júnior. E é óbvio que eu não posso deixar de reconhecer o figurinista, todo o pessoal da iluminação. Obrigada, essa máquina realmente arrasa. E enquanto eu volto a ser Patrícia.